Pânico no rádio. E como é que tá a treta lá dele, que ele foi agora, ele foi indiciado, né? Não foi condenado ainda, mas teve aquela treta com a Rosário. Com a Rosário. É, a Maria do Rosário, deputada do PT do Rio Grande do Sul. Exatamente, que foi uma grande notícia essa semana também. É, na verdade, eu acredito que o Supremo Tribunal tem causas muito mais importantes para se preocupar, mas de fato, na verdade, Emílio, ele não foi indiciado, foi admitido o processo dele. É, tem uma pequena diferença. Então, a partir de agora, vão ser produzidas as provas, testemunhais, etc. e tal. Mas a grande questão desse processo é que quem viu as imagens sabe do absurdo que é o STF admitir um processo desse. Ele foi xingado de estuprador primeiro pela deputada Maria do Rosário, que depois ameaçou dar-lhe uma bofetada. E ele, dando um troco a ela, respondeu que ela não mereceria ser estuprada. E daí, gênios e teorólogos estão interpretando que, se ela não merece ser estuprada, então há quem mereça. Então, para essas pessoas que têm esse tipo de interpretação, eu pergunto o seguinte... É, porque o que está se falando é o seguinte... Não, ele falou que ela é feia e que ela não merece. Porém, se ela fosse bonita, como a Amanda, como a Marina Mântega, ela teria o merecimento de ser um estupro. O que eu entendi, mais ou menos. Né? Mas ela é feia porque ela é contra a redução da moralidade penal. Ela é feia porque ela é contra o impeachment. Essa aqui é a questão. Eu não vou achar uma pessoa que defenda o impeachment uma pessoa bonita. É uma força de expressão. Obrigada. Como eu falei, de nada, como eu falei a questão da interpretação, é a mesma coisa. Todo mundo viu aquela campanha que teve, né? Eu não mereço ser estuprada, diversas mulheres com a hashtag, etc. Ora, se a mulher segura falando que ela não merece ser estuprada, então pressupõe-se que ela defende que outras mulheres mereçam ser estupradas, é isso? Não necessariamente. Então aplique essa interpretação para o deputado Jair Bolsonaro também. Só isso. Não, nenhuma mulher merece ser estuprada. Obviamente, é que algumas saem às ruas para defender a causa, porque não é todas que saem. Mas nenhuma mulher, em nenhum contexto, merece ser estuprada. Essa é a questão. E o homem merece ser chamado estuprador de graça? Só por defender a redução da moralidade penal? Não, então, mas ali foi no calor de uma discussão, na verdade, né? Perfeito. Eu acho que vem do histórico do seu pai de defender algumas coisas um tanto quanto polêmicas, na verdade, não é? Castração química de estuprador, pena maior para estuprador, isso é polêmico?